Você leu o mapa lá, assim, movimento aí negro. Aí tem a carteirinha entre, do clube. Aí você entrou. Tem a carteirinha do clube. Aí, assim, ó, aí uma das hoje, regras do clube. Cabelo crespo. É igual a igreja evangélica. É, exato. Sabe? É. Que aí você não pode ficar usando roupa curta. Ah, tá, o movimento negro é assim também. É assim. Sabia não, gente? Ó, oh, ó. Oh. Que é isso, hein, cara? A sede é ali, ó. Depois subindo do viaduto ali, ali ó, você dá uma quebrada ali pra esquerda. Vai ter uma casona assim, exatamente, movimento negro. Oi, gente, eu sou Natália Romualdo. Eu sou Mari Stella Rosa. E tá começando mais um Papo de Preta. Antes desse vídeo começar, quem chegou agora no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Se inscreve nesse digníssimo canal, não é mesmo? Ativa o sininho pra receber notificação de vídeo novo. Passa nas nossas redes sociais, curte esse vídeo, compartilha. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre um assunto que está dando pano para manga, não é mesmo? Ai. Muitas pessoas não sabem nem o que, que é, mas querem falar assim mesmo. Não sei quantas vezes a gente já leu aqui no canal, pessoas comentando assim: mas vocês do movimento negro, vocês, por que, que vocês do movimento negro pensam desse jeito? É. Mas por que vocês do movimento negro falam desse jeito? Mas por que vocês do movimento negro... Primeiro que não existe um vocês do movimento negro, assim, porque nós, a gente não tá aqui sentada falando por uma instituição chamada movimento negro, porque eu não sei se vocês sabem, essa instituição não existe. Então a gente não senta aqui para falar em nome de um movimento, a gente senta aqui para falar em nome de nós mesmas, sobre coisas que a gente acredita, sobre coisas que a gente leu, sobre coisas que a gente estudou, sobre dados que a gente pesquisou, sobre coisas, essas coisas impactando na nossa vida diária. Quando a gente começou com o canal, a gente não chegou e falou assim, a gente não chegou lá que... O movimento negro, a gente vai começar um canal, chama Papo de Preta, tá? A gente fez um requerimento. Ó, de quais assuntos a gente pode falar? E como é que a gente pode falar deles? Aí veio, homologou, sabe? Não existe isso. A gente quis falar sobre as coisas que a gente quis falar, a gente sentou aqui e falou sobre, assim. Então, aí vocês vão falar, então não existe o movimento negro. Existe. Como existe o movimento feminista, por exemplo. São mulheres que são feministas, né? Que a partir das coisas que impactam elas na sociedade, que nos impactam na sociedade, elas perceberam que a gente precisa pensar mais sobre isso, a gente precisa mudar essas questões. O movimento é isso, é feito por várias pessoas negras diferentes, diversas, que têm assuntos em comum. Sim, porque a sociedade que nos é atravessa, comum, que no caso é o quê? É o racismo. As pessoas falam muito assim, por que vocês falam das mesmas coisas? Porque nós somos atravessados pelas mesmas coisas, gente. Então, eu acho que é importante a gente começar a pesquisar essas coisinhas aí. Porque eu acho que é o que tá faltando, né? Igual teve uma vez que um menino chegou pra mim e falou assim... Esse negócio de vocês usarem cabelo crespo é uma imposição do movimento negro? Aí eu fiquei assim, gente... Então eu tô te perguntando assim, tá, gente, o que é esse movimento negro aí? É pra dar uma patada, é pra responder com educação... E aí tem as pessoas também que acham que uma vez que você fala sobre questões raciais, uma vez que você pensa sobre essas questões, você tem que fazer o quê? Concordar com tudo que todo mundo fala. E aí, assim, não tem essa de vamos discordar. Não, que vocês não são unidos. É. É por isso que tem esse lance de racismo, porque os próprios pretos são desunidos. É. E é engraçado, assim, que as pessoas falam isso como se pessoas brancas fossem super unidas. Todas as pessoas brancas concordam com tudo que uma outra fala, sabe? Ninguém vira por uma pessoa branca que é de esquerda, por exemplo, fala lá aquela pessoa de direita que é branca igual a você. Vai lá, como assim? Existem pessoas brancas de direita e esquerda, existem pessoas brancas que discordam. Ninguém acha isso difícil de acontecer. Mas quando é com pessoas negras, aí pode. Aí pronto. E aí a gente tem que responder pelas pessoas, por outras pessoas negras. Nós só respondemos por nós mesmas. Quando aquela pessoa tem um discurso que a gente considera distorcido, aí as pessoas ficam, nossa, mas é mal. Aí. Ah, você não vai fazer nada, não? Você não vai fazer nada, não? Fala de ciclano. E é o que tá acontecendo muito aqui nesse canal, tá? Vocês que já fizeram isso, vocês sabem do que a gente tá falando e de que a gente tá falando. Uai! Quem conhece essa pessoa, a gente vai ter responsabilidade sobre o que a outra pessoa fala. Não, mas o que mais me incomoda nessa história toda é que você acha que o discurso da pessoa tá errado, mas você fica ali dando palco pra pessoa. Pra que você tá fazendo isso? Sabe, pra que você tá possibilitando que aquela pessoa cresça?
tá? Porque aqui no YouTube funciona desse jeito. Quanto mais você vê o vídeo daquela pessoa, mais aquela pessoa tem visualização e mais ela, o YouTube vai indicando o vídeo dela pra outras pessoas, que vão cair na mesma merda que você, que assistir. E aí vocês querem que a gente faça o quê? Continue falando. A gente vai lá apontar o dedo na cara da mulher. A gente faz uma publicidade gente, não vai acontecer. Linda, querido, aqui, não. Por favor, eu não pare marquio, com isso. Linda, coloca meu tubate dourado pra isso não, querido. Não, eu acho que é uma questão de vocês colocarem a mão na consciência mesmo e pararem pra pensar, poxa, se eu não concordo com o discurso dessa pessoa, então pra que eu tô dando palco pra ela? E outra coisa também que acontece muito é das pessoas pensarem que só porque a pessoa é negra, só porque a pessoa aborda assuntos referentes à negritude, ela tem que fazer parte de um movimento específico. É. E não só porque a pessoa é negra, ela é militante. Não, gente. Livre arbítrio, vocês já ouviram falar disso? Já? Então, é isso. Se pessoas brancas têm, pessoas negras também. E aí, uma coisa que é muito séria também. Muito séria. A pessoa quer entender o que é o movimento negro. Aí, o que a pessoa faz? Ela entra num grupo no Facebook. Aí, no grupo do Facebook, tá assim. Ai, afrobege daqui. Ai, fulano é negro ou não é? Olha a fulana negra que é famosa, que namora um branco e não sei o quê. Mulher negra não pode ficar com homem branco, não sei o que lá. Aí a pessoa começa assim, ai gente, ai então eu sou afrobege, ai então eu posso namorar branco, ai meu Deus, e agora, ai gente. Eu vou ter que terminar com meu namorado. E aí o que a pessoa faz? Ela coloca a culpa na militância. Ela fala assim, gente, essa militância, meu Deus, como você sofre. Gente, a militância quer que eu termine meu relacionamento. Militância tem a ver com pessoas que geram conhecimento, com pessoas que estudam sobre a realidade social do nosso país, assim, sabe? A gente tá falando de Djamila Ribeiro. Vocês conhecem o Geledé? Vocês conhecem o Sueli Carneiro? Sabe? Vocês conhecem a Audrey Lorde? Vocês conhecem a Angela Davis? Que estão falando sobre feminismo negro? O que, que vocês acham que o movimento negro quer, sabe? A gente tá falando de mover estrutura, gente. A gente não tá falando de uma foto bonita no Instagram de Black Power pra você ter um monte de curtida. É uma questão séria, assim, sabe? Então não vem com esse papo de, ai, o movimento está me segregando, está querendo me separar. Você sabe o que que é? Você leu de verdade? Porque tá muito feio, gente. Tá muito feio. Então a pessoa acha que gira em torno do umbigo dela. É. Gira em torno de as pessoas, ai, mas na festa lá as pessoas não vieram falar comigo porque eu sou de pele clara. Mas a gente não tá lutando pra você ser bem aceita na festinha preta. Não é essa a questão, é mudar a estrutura. Vocês sabem o que é isso? É mudar a estrutura que mata a gente. A gente não tá querendo morrer, mas a gente não tá querendo continuar desempregado. Não é só uma questão de festinha, não é só uma questão de você, querida. Sabe? Querido. Acorde, porque às vezes você tá colocando a culpa na militância que não te aceita, que não aceita seu namorado branco, mas você não sabe nem o que é militância. Uhum. Às vezes a culpa é sua de achar que militância é a festinha que você foi, sabe? Pensa gente, bem. Tem tantas fontes de conhecimento gente, por aí, pelo amor sabe? De Deus, tá? Sério, assim. Tem tanta gente, coisa. Tem que lutou a vida inteira, sabe? Pra mover estruturas, pra deixar a história dela de luta mesmo. E a gente tá ignorando tudo isso. Sabe? Pra falar que o movimento negro é cabelo é cabelo e festinha. Tá muito além, assim, nossa, de gente. Mim, da Maristela muito e de todos além, vocês. Muito além, muito assim, além. E aí, assim, você que tá aqui, você acha que você viu um vídeo aqui e agora você sabe tudo de militância negra? Nossa, acorda. Já vou pegar acorda. Minha carteirinha também do movimento não, já negro. Peguei, já imprimi aqui, ó. Vi tantas horas de vídeo, imprimi minha carteirinha aqui, ó. E dou carteirada em todo mundo. Por favor, isso é uma questão muito importante, assim, porque a gente tá colocando culpa em militância, que a militância não aceita o cabelo liso, que a militância não aceita o namorado branco, que a militância é isso, que a militância é aquilo, mas a culpa às vezes é muito nossa, porque a gente não tá procurando conhecimento de verdade pra entender... O que é a militância? O que é o movimento negro e pelo que ele luta há tantos anos? Então, gente, compartilhem esse vídeo, já curte esse vídeo também, se inscreve nesse canal, porque precisamos muito, muito, muito mesmo da ajuda de vocês pra bombar nessa vida. E aí, se você chegou agora nesse canal, você não tá sabendo da vaquinha que a gente tá fazendo, né, pra ser um financiamento pra que a gente continue tocando esse canal, já aproveita, tem um vídeo aqui que a gente fez explicando melhor, já doa também com o que você puder pra ajudar a gente, porque é
super importante. E aproveita também, passa nas nossas redes sociais para dar aquela moral pra gente. Links todos na descrição desse vídeo. Exatamente. Um beijão, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.